Agora dá pra fazer 13 mais do Temolezinha. Ah, 13 mais, dá pra fazer 14 mais praticamente. Tem vídeo no canal no meu aí fazendo 14 mais na época. Olha o Rod tubando o outro time, mano. Poxa, já achou? Aqui tá procurando, tem 5 minutos. Achou. Ah. Início da rodada. Calma, Bruno, no outro time. Agora ele virou Mali. Né? Nossa, você tem que. Que entrar no clã do. Do Rod Tubão, Black. Equipe armada. Ô, será que ele me recruta? E aí ele vai falar que você é hack. Meu Deus. Ah, o Black não tem AK, noobs. Ah, tem a G3, viu? Não gosto de G3. Vou pegar de CQB mesmo. Início da rodada. Você acorda tarde, né, Bassara? Toma o custo. Oh, não. Olá. Ah, não, deixa eu ver. Meu Deus, Black. Oi. Você não tem uma sniper de scope verde que não seja vesga? Ué. Eu nem... Ué. Eu não compro sniper. Mano, eu escutei um passo aqui, velho. Eu juro que eu escutei um passo aqui. A bomba foi plantada. Ah, me lotou. A equipe Alpha venceu. Dólar tomou ban, nunca mais cai contra. Não sei, mano. Quando o AJ, é verdade. Não, nunca fiz trade não, mano. Não quero arriscar perder o que eu já não tenho. O Rota jogando cassino no meio da partida de oficial, mano. É, o Brasil. Meu Deus. O cara não marca deguinha não, mano. É, o Black não tem visão de HP nessa conta. Ah, duas vezes que eu cheguei daqui não tinha ninguém. Você é o quê? Alpha venceu. Eu cheguei daqui não tinha ninguém, os caras, sei lá. Ah, achei que você ia falar do Roche DT, eu fiquei feliz por você. Ah, muito. Meu Deus. É, mas se ele rushar DT e não tem ninguém é porque tava bugado. Tava vendo que os loot ficou pra trás, ele já tava no final. É o Neo, não é o Fast. Tinha um Fast no XBB, sabia, Fast? Sim, você me falou. E era amigo do mesmo do jeito que existia um GG Fast, que todo mundo acha que sou eu. Esse GG Fast fazia vídeo, não fazia? Sim, ele tinha parceria também com a Level. É. E era amigo do Rota 47. Mano, eu queria ter feito parceria com a Level Up. Pra mim ganhar caches. A parceria dava quanto de cash por mês? Eu acho que você ganhava 50k pra você e 50k pra fazer sorteio. Era alguma coisa por aí, ou era 40. Eu ficaria com 100k. Eu também. Não pode. Não, é que... Ah, o Calma Bruno tá atrás da madeira. Coisa fazendo os TP. Então você perde. É, você perde a parceria. É, tem que seguir as regras. Obrigado por você ser o Rota 47. Entendi. E se você fizesse sorteio pra você mesmo? Sempre a pessoa ganhasse seria você, só com uma conta fake. Entendeu, né? Lembra dos quiz do Zombie W? Aham. Sempre que era os 5 que ganhava 3 era eu. Caralho. Era com os cash de sorteio, de fazer o quiz. Nunca ganhei um sorteio. Eu ganhei o do Rota. Uma vez. Ah, me acertou. Cara, uma vez também eu ganhei um sorteio. Rota de Santa Catarina? 47 é o DD daqui. Não, 47 é o nick dele, Rota 47. Ele mora no Paraguai, mano.
Quem que coloca o DDD no nick, mano? O Rota mora no Paraguai, hein? Viaja, se eu fosse colocar, seria o Rota 44. Ele, na verdade, ele mora na divisa do Paraguai com... Mato Grosso. Com Mato Grosso. Mas ele estuda no Paraguai, né? Início da rodada. E compra as coisas lá também. Ah, sério? Mas ele é burro, ele podia ter comprado, montado um PC, mano. Um carro, mano. Parabéns, meu amigo. Obrigado pela sua amizade. Obrigado por você ser o Rota 47. Mas ele marcou quem? O Lubu? Não, o Léo também. Me. Siga-me. A bomba foi plantada. A equipe Alpha venceu. Parabéns, minha amiga. Obrigado pela sua amizade gamer. Obrigado por você. Mano, mas vocês. Eu queria ter visto esse amizade gamer lá que vocês falaram lá no grupo. É porque era o aniversário do carro, aí o Rota mandou. Não. Era do Black? Pô, era... O seu, ele... Ou seja, ele só considera a amizade de vocês uma amizade gamer. O resto, foda-se. Ele mandou pra.